Os olhos do mundo estiveram voltados para a cidade de Haran pelos últimos 2 meses após o surto de um patógeno aterrorizante previamente desconhecido. Ainda não está clara a origem desta terrível calamidade. O Ministério da Defesa da administração local ergueu um muro de quarentena logo após o surto. O contínuo abastecimento da Organização de Assistência Mundial sustenta os poucos sobreviventes da cidade. Mas apesar da intenção declarada da GRE de sustentar as pessoas presas dentro da quarentena até o desenvolvimento de uma cura, o Ministério da Defesa anunciou que pretende aniquilar a cidade para destruir o vírus Haran de uma vez. Ainda existem sobreviventes não infectados na cidade, como sustenta a GRE? O Ministério irá bombardear a cidade inteira? E se for verdade, o Ministério realmente irá levar até as últimas consequências o plano de aniquilar a cidade na tentativa de acabar com o vírus Haran de uma vez por todas? Uma coisa é certa. Seja por causa do vírus ou pelas ações do Ministério, os dias de Haran estão contados. Fala galerinha, aqui quem fala com vocês é seu amigo guardião Juba Nerd, bem no ritmo da música, trazendo pra vocês mais um jogo detonado. Vamos lá, vamos junto, vamos começar galera. Daylight, não é um jogo novo, uma boa tarde a todos, aqui é boa tarde agora nesse horário. Não é um jogo novo galera, mas é um jogo que tava na minha lista de detonados. Como esta semana nós terminamos o Resident Evil com o Leon no modo intenso e terminamos também o Shard 4, então agora abriu vaga para dar continuidade no Batman Arkham Knight e está trazendo também o Daylight aí para vocês. Vamos começar nesse primeiro episódio, conto com o apoio de todo mundo, muito obrigado por tudo que vocês estão fazendo pelo canal, não tenho como agradecer, de coração mesmo cara, vocês são foda. E vamos lá, vamos dar início em mais essa aventura no nosso canal, Daylight! Nunca joguei, galera, nunca assisti nenhuma gameplay, sou totalmente leigo no jogo. Mas tendo zumbi, pra mim tá ótimo. Tá, DLC, novidade, extra, a gente quer jogar. Jogar campanha. Vamos devagar, né, galera? Vamos jogar a campanha, que é o básico. Novo jogo. Modo normal, sem gracinha. HUD ativado. Iniciar instruções. Dados coletados. Kadir Suleiman, uma figura política local contratada para manter a ordem após o surto. O seu irmão Hassan morreu em um acidente relacionado à doença antes que pudéssemos retirá-lo da cidade. Suleiman culpou a GRE pela morte de Hassan. Vamos lá, galera. Conto com o apoio de vocês. Quem estiver assistindo aí já deixa o joinha. Vai deixando o joinha pra ajudar o Juba aí. A estreia no canal. Então deixa aquele joinha. E sempre convidando, né, galera? Quem não for inscrito, tá com o dedo no botão inscreva-se aí. Vem fazer parte da nossa família. O canal é pequeno, é humilde, mas a gente faz as coisas com muito amor e carinho. Além disso, o documento contém uma descrição completa da estrutura do vírus. Qualquer tentativa de uso poderia resultar em inúmeras vidas perdidas. Ele deve ser recuperado. Mais informações. Estado atual. Suleiman enviou o arquivo a um aliado desconhecido. Com instruções para publicá-lo, de acordo com seu comando, a qualquer momento. Em contrapartida, nós bloqueamos as comunicações em toda a cidade, impedindo-o de expor o arquivo. O rádio da GRE pode contornar o bloqueio. Esse é seu salva-vidas. Não o perca. Desde então, Suleiman se escondeu e começou a usar um nome diferente. Temos razões para acreditar que agora ele esteja liderando uma das duas facções operantes. Reiteramos, a sua missão é encontrar Suleiman e localizar o arquivo a fim de salvar a humanidade de um desastre de escala sem precedentes. Ah!
Já chegou, se vai, que tipo de criatura é essa? Quebre as pernas dele. Leve-o para o Rice. Pô, chegou pra bem, trás, hein, mano. Todos vocês, para. Barulho vai atraí-los. Nossa, já chegou tomando porrada de tudo quanto é lugar, hein. Recuar, recuar. Jogo bem estilo Guerra Mundial Z. É, filme que eu tô lendo, achei ele começo, assim, entendeu? Não pode fazer barulho e tal. Vamos zumbizar também. Temos que sair! Vamos tirá-lo da rua! Já foi. Torre, é a Jade. Preparem o hangar. Tem um cara ferido na cabeça e mordido no braço. Oh, merda! O Amir tá ferido? Não. O Amir tá morto. Mas eu tô trazendo alguém que ainda pode sobreviver. Um de nós? Veremos. É, maluco. O bicho já... O cara chegou chegando e tomou porrada de todo lado, mas zumbi chegou e... Galera, o que eu tô sentindo... Foi que nem eu falei, eu não vi gameplay do jogo, não vi... Quer conhecer a jogabilidade Daylight 2? Confira no nosso canal no YouTube e não deixe de compartilhar. Eu vou dar uma olhada nesse canal no YouTube também, dar uma olhada. Não pra tá... Não pra tá vendo gameplay, nada, porque mas eu isso você não tá acho legal não, ver não, gameplay, não. Tá ligado? Ele antes de jogar. Ele piscou! Quê? Ele piscou de novo! E se ele for um zumbi? Corre! Oh. Oh. Você recebeu um novo traje. Vai até seu estoque para utilizá-lo. Use L para mover-se e R para olhar. Ok. A gente vai dar um rolê na casa aqui. De boa por enquanto. Olha o dedo no like, galera. Olha o dedo no like. Joinha, joinha, joinha. Vou fazer uns 20 joinha nesse vídeo aqui. Conto com vocês, quero ver. Ligar. Desligar, né? Porque diz que o barulho atrás do bicho. Bagulho no escuro ainda, mano. Você dorme por 3 dias como um morto e logo depois... Certo, pelo que me consta, a gente tá na base dos caras aí, né, cara? No paraíso, onde mais seria? Ok, chega de piadas. Vá pra sala 190. O chefe vai te explicar. O que quer dizer 31? Pergunte pro chefe. É o seu número. Como é que é? O seu número. Você foi o 31º infectado. Fui a 18ª. Tudo aqui é contado. Uma dose a menos de antizina. Um infectado a mais. Mais um runner perdido. Ok, valeu, filho. 31 infectados e só 7 runners restando.
É o único jeito de alcançar os robôs primeiro. Então quem vai? Bracken, o Amir morreu por causa desse cara. Fala baixo. Ah, que se dane o silêncio. Agora ele é que vai pegar a antizina do Amir. Eles estão pegando a gente, um por um. E você é... Brain, 31. Ah, sim, e a sua cabeça? Minha cabeça? Então, escuta, até que o chefe autorize, você não tá na lista. Então vá falar com ele assim que possível pra agilizar as coisas. Agora, com licença. Como se sente hoje? Encontro o chefe. Como que eu vou encontrar o chefe nesse bagulho? É, vem uma flecha indicando tipo a escada assim. Achamos o chefe. Eu tô procurando pelo... É você que é o chefe? Que foi, sou jovem demais? Algum problema com minha idade? Não, você queria falar comigo? Ótimo. Você se lembra de alguma coisa? Sabe onde está? É, isso é por acaso um tipo de abrigo? A gente chama de torre. Bracken e os runners dele ajeitaram ela há uns meses. E vivemos aqui desde então. Passando entregas aéreas, limpando ruas, saqueando e salvando pessoas. Pois é, eu queria agradecer aquela garota. Ótimo, porque se não fosse por ela, você estaria mastigando o joelho de alguém. Aliás, a sua antizina foi destruída. A única coisa que Jade resgatou foi seu rádio. Ah, legal. Eu posso pegar o rádio de volta? Na verdade, acho que preciso dele mais do que você. Acredita, cara. Acho que não. Tudo bem. Pegue, então. Sabe por que os runners arriscam suas vidas? Por causa de caras como você. Agora você pega a antizina que era de outra pessoa e não quer nem dividir o seu equipamento? Eu não tenho tempo pra lidar com você. Eu perdi o contato com um dos nossos graças a esses rádios de merda que temos. Me faça um favor, pode ser? Não quero ver mais você ou esse seu rádio nojento. Então trate de ser útil em outro lugar. Nós não toleramos preguiçosos aqui na torre. Ei, isso não é justo. Eu não sou preguiçoso, eu só... Ei, chefe. Nem entende. Sabe aquele cara que eu te falei? Ele tá no 13º andar e pode estar preso ou em perigo. Volte depois. Eu não sou o chefe. Já vem demais, lembra? Bracken é quem manda aqui. Eu não sou preguiçoso. Tem um número dos andares, pelo menos. 19. Estamos rodando aqui, já passamos por aqui. E aqui está mostrando que a gente vai subir aqui, ok. Quem manda as aeronaves? O governo? Acho que aqui tem alguém aí pra gente falar, ó. Aonde pensa que tá indo? Pro 13º andar. Pegar umas coisas pro Rahim. 13º? Merda. Isso vai ser um trabalho sujo. Mas todo mundo aqui tem que trabalhar pesado, né?
Credo. Olha, quantas pessoas morreram aqui? O 13º andar. Que é a sala, teoricamente, que o chefe estaria. Tá mais parecendo um açougue. Crane falando. Estamos tentando te chamar há 12 horas. Por que não respondeu? Perdi meu rádio por um tempo. Não se preocupe, meu disfarce está intacto. Ainda sem contato com o Bracken. Impossível confirmar a identidade. Tentando me misturar. Entendido. Tempo é essencial, Crane. Lembre-se disso. Tem mais uma coisa, eu fui mordido. Nenhum sintoma, mas me disseram que eu tô infectado. Então você deveria conseguir antizina assim que possível. Socorro! Socorro! Alguém! Mas o quê? É, galera, a partir de agora já deu a impressão, já, a gente já viu tudo que o bicho vai começar a pegar. A gente fez esse primeiro episódio aqui só de apresentação só. Conto com o joinha de todo mundo, galera. A gente vai estar soltando quase todos os dias um episódio agora desse jogaço, galera. Curti pra caramba até agora. Conto com o seu apoio que tá aí assistindo. Sei que vocês são foda. Muito obrigado por tudo que vocês estão fazendo pelo canal. E a gente se encontra no segundo vídeo do Detonado de Daylight, galera. Fui, meu amigo.